Já sei como que é. Não esquece esse botão essencial. Você não vai apertar nem esse. Já aperta esse pra salvar. Ou aperta esse, depois aperta esse pra salvar. Não esquece. Ou já aperta esse direto pra salvar. Não esquece, hein? Não, suave. Não, filma pra lá. Vai lá. Não, tem que ser daqui pra lá. É? Não, é. Vai lá. Tem mais espaço. Vai lá. Não, vai lá, vai lá. Mas quer pegar aqui o salão? Mas não pode mostrar pode o salão. No... Pode pegar, não atrapalha eu. Não, não vai atrapalhar aí. Pode. Não vai atrapalhar. Vou apagar que tá chateado com você. Chateado. Vai sim. Peraí. Cheio de trabalhado. Foi na filma. Não, vai gravar. Agora você grava dançando. Vai. Pode gravar. Vai lá. Deixa ele acabar de trabalhar. Não, vai atrapalhar. Não, não vai atrapalhar ele, Sérgio. Mas não pode sair eu no. Tá gravando, olha lá, vai lá. Não pode sair o Lopes no salão. Não, não, vai. Não pode sair, porque eu vou te processar. É, vai. Não, vai. Filma lá, vai lá. Ih, Sérgio arregou, Sérgio. Arregou. Sérgio arregou, hein, Sérgio.